Se eu te perguntar agora, qual é o elemento da natureza que não importa quanta força você fizer, você absolutamente não consegue destruir esse elemento? Será que muitas pessoas vão pensar, André, deve ser o diamante, talvez um metal qualquer? Será que é isso? Existe um elemento que é simplesmente poderosíssimo e ele pode sim nos ensinar. E esse é um dos maiores ensinamentos do mestre Bruce Lee. E é exatamente isso que a gente vai discutir no capítulo de hoje. Fala pessoal, André do Brain Power, Academia Cerebral e criador do método Reprograme Seu Cérebro. E esse é mais um dos capítulos diários da série Reprograme Seu Cérebro, para você entender um pouco melhor o funcionamento dessa máquina incrível e colocá-la para funcionar a seu favor. E hoje a gente vai falar sobre água. Exatamente este é o elemento mais poderoso da natureza. E para a gente entrar nessa discussão, eu quero trazer aqui um filme, um breve filme do Bruce Lee. E ele vai falar a respeito de uma frase que ele verbalizava muito e acabou se tornando bastante conhecida. Então vamos assistir a esse breve trecho desse vídeo. I said, empty your mind. Be formless, shapeless, like water. Now you put water into a cup. It becomes the cup. You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot, it becomes the teapot. Now water can flow or it can crash. Be water, my friend. Muito legal. Be water, my friend. Seja água, meu amigo. E por que isso é tão importante? Porque isso de fato pode ser aplicado no nosso dia a dia. Eu queria que você pensasse em você, no seu dia a dia, na sua realidade. A gente sempre vai para as coisas, a gente sempre encontra as pessoas buscando as nossas expectativas. E isso é muito ruim. Vamos pensar aqui no nosso caso. De repente, a primeira vez que você viu um vídeo meu, você falou: poxa, esse cara fala rápido demais, ele gesticula demais, tem alguma coisa estranha. Se você estivesse com esse pensamento, com essa mentalidade, você não estaria preocupado com o conteúdo. E o conteúdo simplesmente entraria por um ouvido e sairia pelo outro. As pessoas que são como água relevam o que é irrelevante, independente do que está acontecendo, ela simplesmente foca no que é crítico, ela simplesmente se molda ao espaço que ela está, ela se molda à nova realidade que ela encontra. E a água tem exatamente esse poder, ela não tem preconcepções, ela chega para um vaso e ela fica no formato do vaso, ela vai para um copo e fica no formato do copo, ela vai para o céu e vira uma nuvem, formato completamente diferente. Ela de fato tem essa flexibilidade, e isso faz com que ela consiga se adaptar, crescer e sim, seja uma das maiores forças do universo. É muito difícil você derrubar a água. Você pode tentar ir para uma piscina ou de repente encher a sua pia de água e começar a dar socos nessa água, socos sem parar, sem parar. O que vai acontecer é que assim que você virar as costas, a água volta a ser exatamente como ela era antes, sem nenhum tipo de dificuldade, sem nenhum tipo de ressentimento. Portanto, ela não tem essa resistência que a gente encontra, tanto quando a gente se depara pela primeira vez com alguma coisa, seja um obstáculo, seja uma pessoa nova, seja um vídeo novo, a gente entra com a nossa pré-concepção, ou seja, no momento em que a gente sai sempre levando algo que nos faz mal, talvez aquela coisa que não agradou muito bem, a gente continua com aquilo para o dia seguinte, para o mês seguinte, e muitas vezes aquilo vira um rancor. A água nunca permitiria isso, e isso é muito importante para absolutamente tudo. Se você entra num curso, você deveria entrar como água, sem pré-julgamentos, sem pré-concepções, sem tentar encontrar o que você esperava que você encontraria. A expectativa, de fato, é às vezes o nosso maior inimigo, e água é exatamente o oposto disso. Você entra flexível, você entra aberto, disposto a receber a informação, e obviamente, caso a informação não faça sentido para você, você simplesmente volta para o seu formato normal e tá tudo bem, a vida segue com muito mais leveza, com muito mais tranquilidade, e a água vai abrindo o caminho exatamente por onde ela quiser, com a força simplesmente da flexibilidade, ela vai pela perseverança, ela vai com a insistência e ela vai com essa resiliência que somente a água consegue ter. Então achei fantástico esse pensamento de Bruce Lee, achei que seria legal dividir aqui com você, para você também trazer um pouquinho isso para o seu dia a dia e eliminar esse julgamento antecipado que a gente faz das coisas, essa falta de flexibilidade que a gente tem. Se colocam a gente num vaso, a gente quebra o vaso ou a gente se quebra, dificilmente a gente consegue se moldar como a água consegue fazer. Então traga um pouco disso, faça essa reflexão no seu dia a dia. Será que você não poderia ser mais água nos seus relacionamentos? Será que você não poderia ser mais água no seu trabalho? Será que você não poderia ser mais água com os seus filhos, com o seu marido, com a sua esposa, com as pessoas que mais são importantes para você?
Com toda certeza, você poderia e deveria ser mais água. Portanto, be water, my friend. Seja água, meu amigo. E se você gostou do capítulo de hoje, deixa aqui embaixo um comentário dizendo como é que você vai colocar isso em prática no seu dia a dia. E se você realmente gostou e quiser conhecer um pouco mais a respeito dessa máquina incrível que é o nosso cérebro e colocá-la para funcionar a seu favor, não deixe de entrar em reprogrameseucerebro.com.br para a gente entender exatamente como é que a gente não permite que esses elementos, que essas expectativas que a gente tem no dia a dia, influenciem na nossa energia, porque é a nossa energia que a gente mais tem que preservar. A gente é simplesmente um guardião dessa energia, e se a gente consegue preservar, a gente consegue ser produtivo ao longo do dia inteiro, ter energia para fazer as coisas mais importantes. Se a gente não é água, se a gente não consegue preservar, a gente vai sofrendo ao longo do dia desde o começo em que a gente sai da cama, e isso simplesmente drena a energia e faz com que seu dia seja muito, mas muito mais pesado do que deveria. Então, não deixe de colocar aqui embaixo seu comentário, seu compromisso. E se você acha que alguma pessoa poderia e deveria ser mais água, assim como todas as pessoas realmente deveriam, não deixa de encaminhar esse vídeo para ela, para que ela tenha essa mesma reflexão e de repente também permita que ela se torne água. Be water, you and your friends. Seja água você e seus amigos, então encaminhe para eles. E se você não quiser perder o capítulo de amanhã, em algum lugar aqui nessa tela tem um botão assinar, clica nele e automaticamente, como você já sabe, por 365 dias seguidos, e a gente está chegando agora no finzinho dessa série, a gente se encontra todos os dias às 19 horas aqui. E você já sabe também que você deve começar hoje a colocar isso em prática. Hoje você deve ser água, porque o seu futuro começa hoje. No brain, no gain. Até amanhã.